Ó, feio, o pedal hoje é um pedal de boa, só planinho, não vai ter subida. Te prepara, feio. Agora morde de guidão e vai. Então, se não vai ter subida, vai ser um pedal de muita paz, sem reclamação. Não, ô Zé, vaca louca. Gente, 10 km, só subiu até agora. Ninguém é atleta aqui não, rapaz. Tá louco? Não sei nem que hora nós vamos terminar isso aqui hoje. This route I stand. Oh, I've been running from the law. Salve, salve, galera! Vamos partindo para mais uma. Hoje um pedalzinho aí, ó. Bem de boa. Como diz a feia, só plano. Daí, feia, tá preparada? Vamos dar. Aquece. Bora, bora. Bora, galera. Partimos. Dando play no negócio. A gente já tá comendo poeira desde cedo, já, né? Passou um caminhão ali que o Zé comeu poeira até. Tá tudo bem aí? Vai tacar pegar amanhã. Vamos. Bora. Te prepara, filho. Agora morde guidão e vai. Zé, aqui já é aquele morro que nós vamos. Morro do. Como é que é o nome? Morro do Gato? É. É. Aqui é o início do Morro da Lagoa. Nossa Senhora. Só podemos voltar embora. Rapaz. Já tá ruim já. Só pra te ficar ligado. Daí, feia, deu tempo pra aquecer, não? Não, certo não. Deu sim. Não, não deu não. Daí, feia, dá uma olhadinha pra frente. Não quero. Credo. Só os loucos sabem. Não é fácil, galera. Não, ô Zé, vaca louca. Gente, 10 km. Só subiu até agora. Top line. Cara, sem mentira nenhuma, andou 3 km. Não chegou nem na 3, eu acho que no plano. Ela está só subindo. Então uma descida de 500 metros. Não. Bora, Pedro, Não. tenta reinar. Ninguém é atleta aqui não, rapaz. Tá louco? Não sei nem que hora nós vamos terminar isso aqui hoje. Andar um pouco. Ai. Agora vai dar uma sossegadinha. Ah, bom. É mais boa. Vamos lá. Agora o próximo morro é só lá mesmo. É, as coisas que o Zé fala, eu não acredito muito, né? Prefiro não ficar na esperança. Confia no pai que vai dar tudo. Ah. Até que fim uma descida. Bye.
já. Gente, a fome já tá pegando aqui. Barriga já tá roncando. Que eu fiquei agora 10h37 da manhã. Antes a minha barriga roncou, achei que era trovoada. Ah, eu achei que era meio-dia já. Ah, vontade de comer um pratão de arroz e feijão, agora já é grande. Uma hora de pedal, 14 km, pela rota do Zé 90. É 90 km, já estamos tudo morrendo aqui. Só fez. Só vamos, né? Só vamos. Agora vai! Para ali na frente tomar um cafezinho. Aí galera, a gente deu uma paradinha aí para tomar uma coca, uma água. O Zé já tirou tudo aí, tá achando que tá em casa aí. Gente do céu, só plano. Vamos? Vamos. Vamos. Sim, porque eu não sei o que que tá acontecendo, mas o meu corpo já tá até tremendo. Não sei se é frio. Vamos dali, vamos. Vamos dali. Barriguinha cheia. Agora partimos de novo. De roda, pensa, mas credo. Fazer a gente se perder numa rota dessa aí. É pra dar 90, vai dar 200. Tudo sob controle. Te liga. Chegamos no morro. Agora já era. Já estamos aqui. 4 por hora, 2 agora, 3. Não vai sair disso. A pretensão é só piorar. É, galera, aqui não vai ter jeito. Mal vai dar pra falar. Eu olhei pra cima e me arrependi. Cara, aqui é pra enfiar a cara no pneu mesmo. Não olhar nem pra frente, só pro chão. Vamos interrompido no trajeto. É, Zé. Passa ou fica? Eu não tô com muita vontade de passar lá, não. Nem eu, porque não tem como correr. Eu tô morrendo já disso aqui. Yeah.
quiser. Mamãe! Mamãe? Ele mesmo que arruma as rotas. Não tá fácil, gente. Aí o bom é que ele ajuda, né, muito no psicológico. Porque ele estava acabando, ele disse que falta mais um monte. Então tá bom, né? Vamos! Vamos! Força bruta aí! Força bruta aí, porque aqui já tá ficando pra trás já. Tá quase tudo. Que lugar bonito. Top, né? Sofrido, mas... mas é muito bonito o lugar aqui, gente. É de doer. Caramba. Zezinho, bem-vindo aí. Zezinho hoje, coitado, tá com cãibra, né? Já começou já no início do pedal. Piorou quando chegou no morro aqui. Tá fazendo a rota aí com cãibra. Vai lá, Brutão! É, galera, não é fácil. Aqui eu já tô morto. Daí, feia. Daí, velho. Tu que vai puxar agora, porque aqui não tem mais ninguém em casa. Se os dois caírem fora, já era. Vai devagarzinho, velho. Pra cuidar do Zé, né? Porque hoje ele tá doente. Chegando, hein? Falta pouco. Falta só uns 5 km. 4. Mas se for 4 subindo, já é muito. É. 43 km. 3 horas de pedal. Deu até mais aqui, porque a gente fez paradas. Vamos lá. Zé tá ali. Tá vindo lá atrás. A cãibra dele vai e volta. Perguntei se queria cancelar a rota.
voltar embora. Preferi não cancelar. Vamos lá. Pelo amor de Deus. Quase chegando, galera. Só se ligar no visu. Eu chegando aniquilado, cara. Chegamos! Já tem um cachorrinho aqui esperando. Que foi? Que foi, Emin? Ele tava aqui. Zé, chegamos! Tem um companheiro com a gente aqui, ó. Que bonitinho. Zé, parabéns. Foi um guerreiro. Galera, eu cheguei agora no final na força do ódio. Mas eu quero falar uma coisa. Quem tá de parabéns é a feia, porque ela tá inteira. Eu aniquilou agora. E tem a volta. Não, o Zé foi um guerreiro, gente, porque bateu a cãibra já na subida anterior ali, né? Faltando uns 6 km ali só subindo, meu Deus do céu. Aqui parei umas 3-4 vezes. Ele parou várias vezes, empurrou a bike. Empurrei. Eu vim um pouquinho na frente, depois fiquei preocupado que ele não aparecia nunca. Eu falei, cara, deu algum problema, desci de novo. Fui lá ver o que estava acontecendo. Mas o Zé foi um guerreiro aí, parabéns, Zé. Parabéns, que é complicado. Assim, ó, o clima tá bom. É. O clima hoje tá bom, mas, não, que lugar. Aí, igual eu tava te falando, cara, pra mim aqui é pior que a Serra do Rio do Raso, mano. E tu fica se apegando pra fazer a serra. A gente subiu pra caramba, subiu demais, assim, mas é aquela coisa, né? a gente sofre no meio do trajeto, é complicado muitas vezes ali, mas quando a gente chega num lugar assim, ó, caramba, gente, a gente só fica agradecido por tudo, bonitinho aqui, cachorro. A gente fica agradecido porque, caramba, a gente sente até uma paz quando chega num lugar desse daqui, demais. O que a feia fez hoje, olha... Meu Deus, olha o meu estado, ela tá de boa. Não, mas foi complicado por causa da cãibra, né? Mas tanto ia chegar de boa. O Zé é forte pra caramba. Caiu. Caiu. Né? Não brinquei na hora ali, mas o cara caiu na subida, já tava com cãibra. Foi bem complicado aqui hoje. Hoje foi punk. Foi punk, chegou na subida, tinha vaca ali pra trancar nós. Parecia que não ia chegar nunca aqui, mas chegamos, gente. Tamo feliz. Top. Agora curtir mais um pouquinho, comer uma maçãzinha. Isso aí. E tem a volta. Tem a volta ainda. Galera, com esse visual incrível aqui que a gente vai finalizando o vídeo, né, Zé? Galera, pedal hoje, ó, sofrido, mas
tapado e que não tem coisa melhor que chegar aqui e ver esse visual. E aí, Fê? Tá pago, gente. É isso que tem que dizer. Tá pago mesmo. Feliz da vida. O neném tá aqui junto. E vamos finalizando por aqui, galera. Muito obrigada por acompanhar mais essa rota junto com a gente aqui. Tem a volta, Zé. Aguenta firme. Tem manda a volta ainda que o bambu vai gemer. Positividade aí pro Zé. Galera, e aquele likezão no vídeo pra nós. Não se esqueça de se inscrever no canal e... Tamo junto.